Cosmin Trois! Juro que você não é uma contaminante. Juro, não juro. Alô, aqui Exu 8. Aqui Exu 8. Apelando central algum. Apelando central algum. Câmbio. Tua frequência qual é? Oh, eu não tenho mais ela. Quer dizer, eu não sei, eu perdi. Eu não sei mais. Só posso dizer que se chama Jurema 14. E aqui você vê a estação Exu 8. É? Exu 8 a seu serviço. Desculpe, eu tenho que falar com a central. E você já conseguiu falar com a central alguma vez? Não, mas eu tenho que apelar, é o regulamento. Aqui, Exu 8. Aqui, Exu 8, apelando central algum. Apelando central algum. Chegou o momento de te iniciar. Esse aparelho que você encara com tanta curiosidade, fui eu mesmo que fiz, nos seus mínimos detalhes. Ele dá uma de materializar os pensamentos da tua cuca. Que interessante. Quer dizer, todos nós temos um passado. E nesse passado você encontra uma transação, um fato, certo? Esse aparelho permite você ver essa transa em forma de imagem. Você vai me perguntar, aonde? Aonde? Aqui. Na fumaça. E esta fumaça que eu mesmo fiz, eu vou colocar aqui, nesta calha especial que eu preparei. E esta fumaça vai cair, é claro. Formidável. E materializar tua memória. Ah, faltou o mais importante. Você tem que se concentrar. Esse aparelho não é nada sem o cérebro humano. Certo? Sim. Então vamos lá. Agora você vai botar o olhinho nesse visor. E vai se concentrar. Vai? Peraí. Peraí, Regina. Eu preciso dizer um negócio muito sério, sabe? É a primeira vez. A primeira vez que eu deixo uma pessoa, a não ser eu, olhar nesse aparelho. Não vejo nada. Como fazer?
Melhor você olhar primeiro o seu passado memória. Que engraçado, eu também não vejo nada. Bom, cada dia dá uma coisa diferente. Hoje deu branco. Mas tu quer saber? Eu tô tão maneiro nessa técnica de trazer o passado pra frente que eu não preciso mais nem desse aparelho, nem da fumaça. As imagens pintam, amizade, pintam. É só querer. Me empresta o meu aparelho. Diz primeiro qual lembrança você escolheu na sua cabeça. A lição de golfe. Ah, isso está muito chato. Lembra outro. A lição de golfe já vi uns 3 vezes. Por que você não lembra a festa? Muito mais excitante. Vamos lá. Buena festa. Com sempre gostoso. Tá. Oh, horrível. Oh, porcaria. Ruim de cabeça. É a tua vez, nega. Vai lá. Eu me ouvesse, mas não vou. Caquei. Traz sua areia. Depois, ô gringa. Primeiro tem que acabar esse negócio aqui. Não, tem que ser agora já. O chão vai ficar branquinho. Tá legal, tá legal. Você vai ver, vai ficar um brinco. Tô indo. Onde é que eu ponho? Coloca aqui. Pronto. Thanks, Ambrosito. Hey, tem mais sacos. Anda, vai trazer tudo que está lá. Mais gringa, é mais negócio fazer escada que essa decoração aí. Se os contaminantes chegar, já viu. Ah, hoje esqueci a contaminante. Esquece. Bom, se você quer. Ih, olha só. Não disse? Olha eles aí. Estão chegando aos montes. Eu podia ter feito a minha escada. Fui entrar numa de decoração, decoração. Veja você. Poxa, justo na hora de ver a memória. Muito inoportuno isso.
Miss Celia? No. Is Arabella? Põe outra. A primeira. Deixa eu. Essa era legal, mas sabe como é, né? A primeira do meu marido. Mas isso é muito legal, não? Mas onde é que tá a primeira? Não vai pintar, não? Ih, olha ela. Olha ela aí. Repete. Você gostou particularmente dela? Ah, isso de particularmente, não sei. Mas o que quer ver de novo? É que ela era... Ela era... Enorme gostosa. É pesada. Pode crer que ela é da pesada. Oh, essa daí também muito gostosa. Ah, uma chata. Pode crer que era uma chata, tá sabendo? Precisa sacar, tá entendendo? Precisa sacar as coisas, mas não sabe nada. Não tá sabendo de nada. Fica só falando. Olha só, peguei bem na moleira. Nada disso, foi eu. Tu acertou no joelho. Olha o casaco dela, que bonito. É do meu tamanho. Vamos ver os cornos dela. Oh. Veja você. Oh. É simpática. Muito. Podemos convidá-la. Por um certo pequeno tempo. Pode crer. Respirar. Juntar as mãos atrás das costas. Baixar o corpo. Expirando. A cabeça no chão. Relaxar. Juntar as mãos atrás das costas. Erguer o corpo. Respirar. Soltar as mãos. Relaxar o pescoço. Relaxar. Deixar a cabeça livre. Hey!
É, arreda, arreda. Me dá uma colher. Vamos trocar. Me dá um revólver. De que época que é isso aí, hein? Paleolítica. Pra mim não quer dizer porra nenhuma. Pra mim isso aí é cinema de arte. Regina, mostre-lhe uma coisa mais fácil. Oh, não. Para ele tudo muito difícil. Tá, tá bom. Já que vocês querem... Beta, vamos recordar. Está pronto? Meus amigos, gosto de vocês. Gosto mesmo. Mas eu vou partir. Cansei das suas memórias. Se ao menos vocês entendessem a mim. Cadê Beta? Tem ideia que ela deixou o nosso lar? Foi embora? Ah, essa não. Será que ela não tascou as memórias da gente? Você não deu uma revista nela? Caquei. O que me importa? Pra onde é que ela foi? Pelo norte ou pelo sul? Não saber. Por ali. Beta! Beta! Beta, volta pra casa! Cuidado, vem embora! Oh! Oh.
Acorda, gringa. Vão dar uns tiros. Tá sido contaminante lá embaixo. Finalmente. Bora embora. Sabe, amorcito, estou pensando em Beth, nos perigos que ela corre neste mundo. Será que ela sai dessa, hein? Não creio, com toda essa gente que anda por aí. Perigoso. É uma pena. Ela era tão bonita. É seu dever procurar ela. Alô, Eixo 8. Como é, o gringa? Vai responder? O que você quer ver, meu amor? Olha, ainda não consegui encontrar a Beta. Sai, desce daí. Fica com tudo. Fica com o carro, mas me deixa pelo menos a arma. Você vê, não tem nem bala. Beta! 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 Podia me esperar, né? Ok, vamos pra casa. Não. Thank you.
Grita. Vá. Mais forte. Ah! Esse já dançou. Tem mais? Onde é que tem mais? Naquele, um tiro bem na cabeça. Agora acerta nas pernas. A barriga desse. Alô, eixo 8. Como é que é, Regina? Vai responder? Tem 10 segundos para eu deixar a mensagem. Fala. Eu encontrei Beta. Estou com ela. Volto para casa dentro de uns 2 ou 3 dias.
segura. Se segura, malandro. Esperam nova criança? Acham que é esta nova criança? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Como vai, senhor? Tudo bem? Que bom que vieram. Oi. Prepare, irmão, uma receita para ele. Oi. Violetas cristalizadas. Oi, como vai? Faça um xarope bem espesso. Vou bem. Quase ao ponto de bala-mão. Deixando esfriar sem bater. É. Acho que vai ser bom. Vai ser muito bom. Lave as violetas, passe-as em água fria e hoje é dia de enxugue-as em suave. Eles vão gostar. Vamos comer, vai ter que ser boa. Deixa as enxugar e vamos todos no prazer. Na bandeja, boa. Coloque-as uma por uma com xarope rubro. Deixa eles passarem. Rubro tem mais açúcar. Na mesma bandeja, já põe as pétalas que já cresceram. Tem tudo brotado já? Tudo. Está tudo vinha hoje. Hoje eles vão gostar. Espero que eles gostem da nossa comida. Ah, claro. Eles são tão bonitos. Venham. Vocês podem ficar aqui. Fiquem à vontade. E qual é a sobremesa? E para sobremesa? Opa, sobremesa! Ah, doce de salsinha. Peixe de atenção que eu vou lhe dizer a receita. Ele lembrou de jaca. Três salsinhas. Jaca de doce. E aquela goiabada. Vai ter também a raiz de colibri. Tem sereia toda. Uma sereia toda. Preste atenção para o meu. Três salsinhas. Cinco mandioquinhas.
mistura tudo. Pega uma mandioca bem comprida, corta. Eu gosto mesmo. Fica bem picadinha, bota tudo na panela. Não, não, nada disso. Olha, você olha, eu vou buscar, hein? Tem isso, vai lá. Vamos melhor de todo mundo. Vamos todos. Vamos para a horta. Para a horta. Se o elefante estivesse aqui, fazíamos em cima dele e todo mundo. Olha, irmã, está brotando. Está na hora de encontrar um nome. Folis, triste, viridibus. Aninga Peri, irmã. Deve ser Aninga Peri. Ou então Ivapecanga. Esquece isso. Olha os estrangeiros chegando. O que é que vocês preferem? Temos capu, e Peba. Também que ia, Tupaipi e Yupicanga. Tenho certeza que vocês gostaram muito da Cabureiba. Ali. Ei, o que é aquele troço ali? Hã? Ali. E este aqui? Como se chama? Imbira Tatá. Me amarrei nesse vegetal aqui, ó. Esse aqui. Como é que chama isso? Ka-gi-u-yo. Hã? Ka-gi-u-yo. Ui-yo. Ka-gi-u. Ka-gi-u. Oh, vamos todos! Assalto! A guerra, a guerra! Assalto, vamos! Nada disso. Oh, você também aqui. Que sorte. Você fez uma boa viagem. Você vê, a gente anda, anda, acaba se encontrando. Uhum. E o carro? Ah, muito bem, andou legal. Bem, bem. Senta lá que depois a gente se fala. Tá? Cacá, toma nota de tudo que recolhemos. Quero rubar alguma coisa de você. Que tela? Nada? Não tem mesmo nada? E na bolsa? Vamos ver. Você não me disse nada. Um prazer escondido. Vamos ver, mas que surpresa. Vamos, pessoal, vamos ver. Pessoal, pessoal, vamos todos ver essa memória. Vamos todos, todos. Que divertido, que bello. Venha, por favor. Gostaríamos que ficasse junto com a gente. Agora podemos ligar na emissão.
Nosso irmão partiu. Lugete o venere scupidi nesque. Tullio e Aurélio, o que irias num Catulo, se esse se dirigisse a longínqua Índia, em cujas costas soam as ondas do Mar Oriente? Ou ainda, se passasse os altos Alpes para ver os sinais do grande César e o reino gálico e os bretões, horríveis e longínquos. Vós que estáis prontos a afrontar comigo todos os riscos que o céu possa impor, levai estas palavras sem doçura, minha amada. Viva em paz com os 300 libertinos que ela abraça uma só vez, sem amar nenhum deveras, mas extenuando-se com todos eles. Não vai já, não. Espera. Tem a mensagem. Agora, a mensagem do dia. O nosso irmão que tudo nos ensinou ainda viaja. Ele quer que o vejamos. Ele quer que continuemos com ele. Ele quer que continuemos em tranquilidade.
sobre a memória? Meu de dentro, mas melhor falar a palavra. Mudar a memória, melhor palavra. Sua máquina muito besta. Não especialização. Complicado. Amorcito. Ei, onde é que você vai? Peraí! Mas a... Regina! Sou eu, Maurício! Ô, Regina! Sou eu, amorcito. Temos visitas? Um inimigo atrás das pedras. Deixa comigo. Regina! Sou eu, Maurício! Thank you.
Alô, Regina, qual é? Ai, você? Que bebê tá? Eu estou só. Mas eu não. Fala. Hello? Essa casa é minha. Eu quero entrar. Me deixa entrar na minha casa. Faça ficar você próprio confortável. Onde tem passado você? Tudo bom, por aí. Você viu, né? Quem é a figura? Grande amigo de mim. Gosto muito casa esta. Quem fez? Eu mesmo, sozinho. Tudo aqui, ó, da cuca do papai. Muito interessante sistema de ventilação, de alarme. Tem a planta para ver? Obrigado. Faz de conta que a casa é tua. Rapaz distinto, hein? Yeah. Gente boa. Muito gentil e ajudável. Mais pra trás! Mais pra trás! Mais! Um pouco mais, mais pra direita! Trás. Mais pra trás! À direita! Não, à esquerda! À direita! À esquerda! Não, é não! Mais tira. Pra direita! À esquerda! Um pouco vai, vai mais. Indo, vai à indo, direita. Vai não. Indo. Aí. Não, pô. Passou, volta. À direita. Volta, passou. Não, não é, não. À direita. É ali. Aí, ó. Ali. Tá vendo? É aí. Aqui. Aí. Mas aqui. Seus criados. Ficou zangadinha. É um milagre. Não quero saber. Castigo vocês dois hoje. Não, fa... não. Como não? Ah, não. Não. Agora que não. Não, a pupinha. Comi terra. Eu fiquei com a orelha cheia de terra. Olha, ainda está. Bem feito, meu essa bomba estourando cá. Poxa. Toda suja, oh. Toda suja. E você também. Ei, hey, estão chegando. Como é que está? Poxa. Bonita.
Está pronto? Posso ir? Meus amigos, gosto de vocês. Gosto mesmo. Mas eu vou partir. Cansei das suas memórias. Se ao menos vocês entendessem a minha. Respirar. Juntar as mãos atrás das costas. Não desliga não, hein? Abaixar o corpo. Saudades de Beta? Relaxar. Não conseguiu esquecer ela, não? Quer mais? Quer ver mais? Quem é Beta? Relaxar. Beta? Não sei, vende o que você quiser. Posso dizer, por exemplo, que ela é a mulher mais inteligente? Do que eu? É. Não é, mas pode dizer. Mais forte? Quem atirava melhor, você ou ela? Ela matava mais friamente. Sei lá, o que você quiser. Quando ela chegou, parecia forte. Como se fosse dominar tudo. Aí, ela ficou confusa. E tive uma hora que não entendeu mais nada. Eu acho que foi por isso que ela foi embora. Mas sabe que tinha saudades. Posso dizer que ela está viva? Pode. Posso dizer que ela vai voltar? Pode. Yippee! Mais magra. Cortelas. Beta acompanhada? Não, não, a Beta não. Isso nunca. A da esquerda é minha. Não, não. Não, senhor. Não,
também. Ela! Tá um pouco essa. Uma morrena! Morrena! Uma morrena! Ali! Ali! Betar era mais inteligente. Mas muito mais, podes crer. Agora é Peta. Estou certo que é Peta. Vem ver. Ser ela? Você acha? Mas é Beta. Sei lá, pode ser. É ela! Beta! Beta! Ei! Você se ruim de cabeça! Não viu que era Beta? Você não viu falar? Explique-se! Não, meu povo! Você deve explicar! Não, não, não! Que me apaga, Roberta! Cabeça fresca! Cabeça fresca! Escroto! Escroto! Que história é essa de violência entre a gente? Eu explico tudo, tá pensando que eu sou algum babaca? Peraí, eu explico! Está fugindo! Cabeça fresca, meu gente! Peraí, eu não explico nada! Vocês estão pensando que eu sou aqui algum cocô? Vem cá. Eu não matei Beta. Só se vocês quiserem. Agora um pouco de concentração. Não quer ver memória? Só quero uma explicação. Por que matou ela? Nem memória, nem explicação. Só um pouco de silêncio. Ouve só. Olha aí a Beta. Oh, mas é mesmo a Beta. Beta! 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 Beta, voltou! Beta! Beta! Esquisito. E como você fez, amor? Eu subi em cima da uma mesa. Oh, em cima da mesa? O cara nem jornal, apavorado. Mas era contaminante ou tinha contaminado? Mas, não sei. Alô, alô, F8. Aqui fala Central Ogum. Responde. F8. Ogum Central chamando. Central Ogum chamando. Responde. F8. Isaac, o que vamos fazer? Fala. Fala, F8. Fala, F8. Como é, amorcito? Qual é? Central Ogum chamando. Ei, Maurício. Você responde? Atende você.
Oh, mas que coisa enjoada é essa? Nós temos que fazer alguma coisa. Alguém desliga o sonido, desliga o sonido. Mas eu recebi de meu tempo. Não. Não, seu secretário. Quanto tempo não comeu pão? Vamos, vamos. E daqui, vamos embora. Vamos tirar. Que daqui que eu quebro. Daqui, daqui, dá pra mim. Daqui pra mim que eu quebro. Eu quebro. Daqui. Daqui pra mim. Pô. Merda, não. Ah, quebra um pedacinho para eu chupar. Que bom. Toma, toma pra você. Vamos comer, vamos. Chupa esta. Oh, que coisa gostosa. Me dá pra cá. Me amarrei nessa antena aqui. Isso é mesmo? Mas pô, não, não, não. Mesmo gosto de...